7%. Bom? Ó, já tá em 7, viu? Que legal que tá. Viu como veio? Tá bem forte, tá? Muito forte, mais do que você imaginava, viu? Vai conseguir. Vai conseguir, tá? Sempre sonhei em ser mãe e encontrei no Eduardo um homem bondoso com os mesmos sonhos e planos que os meus. A gente sonhou e planejou junto ter esse filho. Eu lembro como se fosse hoje o momento que a gente falou, queremos um bebê. Coragem.
Só mais um pouquinho. Muito só forte. Daqui a pouco a gente te põe de volta. Muito forte, tá? Isso é muito forte. A hora que coroar bem, se tu quiser, a gente volta pra banheira, tá? Tá bem. Não, ai! Coragem, Cal. Igual fazer cocô, igualzinho. Só pressão aqui, agora ainda não tá. Daqui a pouco que vem a compressão. Por enquanto só. Ai. Tá indo, tá chegando lá. Eu acho que eu quero ir pra piscina. Tá. Pra ver se para um pouco essa dor. Tá bom? Tá bom. Tá bom. Você vai conseguir, meu amor. Claro que vai. Não vamos precisar cortar nada, nem botar as paradrapas no teu braço. Eu não quero mais trabalho que isso aqui, não. Né? Vamos conseguir. Ai. Você vai conseguir. Viu? Que legal, você vai conseguir. Ai. Né? Respira devagar. Ô, Miguel. Espera vir as contrações, tá? Miguel. Ai! Ai! Isso, joga tudo pra baixo. Vai lá, Cal, joga força, tudo pra baixo. Força, força. Eu tô contigo, vai. Tá vindo, tá vindo. Vai arrumar a perninha. Eu tô pela. Isso, isso. Força, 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 força. Vamos lá. E você? Vamos lá. Força, força, meu Deus. Vamos lá, dor, descansa. Respira, passou a contração. Por que que não veio? Veio um pouco. Joga tudo pra baixo. Força, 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 faz força, faz força, faz força, faz força. Força, sim. Aqui, vai, aqui, faz. Aqui embaixo, aqui embaixo. Isso. Joga ele, joga ele, isso. Joga ele. Bota ele, vai. Isso. Não desiste, isso. Não desiste, isso. Não desiste, comprido, vai. Isso. Vai que ele nasce, vai que ele nasce. Isso. Vai que agora, vai que agora. Continua, continua, Cauana. Vai. Não para. Não. Isso, agora que morou, Cauana. Vai. Vai. Com tudo. Isso, Cauana. Vai. Vai. Isso, mas sai a cabecinha, Cauana, coragem. Coragem que ele sai todinho. Vai, amor. Eu conversei muito com a doula, com a obstetra e com o Edu sobre a importância de que quando o Miguel nascesse, ele permanecesse no meu colo. E eu, de fato, não queria que ninguém chegasse perto dele. Você acabou de parir, não tá ouvindo. Para, Miguel. Para, Miguel. Conseguiu. Maravilha. Oi, tá fazendo xixi, eu acho. Tá fazendo xixi, doutora. Tá fazendo xixi. Bem quentinho, meu amor. Oi, amor. Oi. Não tá cortando. É difícil mesmo, a tesoura não tá afiada. A tesoura parece que tá cortando. Cortei. Cortei, nenê. O papai cortou o cordão do nenê. Mãe. Já vem. Yeah. Oi, o papai. É o papai. Mas é, é o papai. Ainda sente umas cordas. Ei, bem-vindo, filho. Quando a pediatra teve que pegar ele para fazer a avaliação médica, eu pedi para o Edu ficar com ele pertinho para que ele não se sentisse sozinho. Ai, como se mexe? Deu, né? 2,650. Calma, tia, sabe que não é bom. 48?
48. Ah, você não vai. É a minha opinião, né? É. Se não tira os olhos do pai. Normalmente fique lindo. Oi, filho. Oi, meu amor. Pode botar pé de pé? Isso, pode? Pode. Ah, então pode. Ai, filho. Ai, meu amor. É, mamãe, que linda, mamãe. Vai conversando com ele um pouquinho. A mamãe, vamos respirar bem, meu amor. Seja forte. Ai, mamãe, não queria ficar longe de você. E quando... ela constatou que estava com desconforto respiratório e precisava ir para UTI. Meu mundo desabou. Eu fiquei em prantos. Me desesperei. Ele vai lá? Mas ele vai ficar um pouquinho, né? Ah. Ele vai ficar um pouquinho só lá, né? Até amanhã mesmo. Até amanhã. É o tempo que ele precisa, tem problema. Ai, filho, fica bem louco. Faça força pra ele. Bem, vocês estão juntos. Tô... daqui a pouco tu vai lá. De mim. Ele tá com a gente, amor. Então fica com a gente, fica comigo, fica com a gente. Tá tudo bem, ó. Ah, a mamãe tá chorando, né? É. Você vai ficar bem. Você vai ficar bem, mamãe. Eu tô aqui te esperando. Pra você vir bem forte, bem saudável. Isso, mostra essa língua pra mamãe. Mostra a língua pra mamãe. Mostra a língua pra mamãe. Você vai conseguir, amor. Você vai vir bem forte pra mamãe, pro papai. Vai, claro que vai, amor. Foi um momento muito difícil pra mim ter que ver ele saindo do meu quarto, indo pra uma UTI. E quando o que eu mais queria é que ele ficasse comigo, nos meus braços. É, a gente não espera que vá acontecer com a gente, eu sei. Mas acontece assim, é aleatório, né? Não dá pra gente escolher. Mas tu sabe o que acontece, tu sabe que é temporário, fica tudo bem, tá? E não tem nada que foi feito. Eu sou muito grata por tudo que a gente viveu naquela noite. E eu tenho certeza que foi necessário a gente viver esses momentos para estarmos juntos hoje.